bem? Estamos de volta aqui pela TV8, trazendo para você a segunda rodada do torneio ATP Challenger Tour Finals, fase Round Robin, Grupo B, partida entre Guido Pella, da Argentina, e o tenista brasileiro Guilherme Clezar. E o árbitro de cadeira, Richard Hein, saiu de sua poltrona para conversar com Guido Pella, que está falando desde o final do set. Enfim, ainda não descobrindo, tem a menor ideia das queixas do tenista argentino. 6-4, primeiro set, vitória do argentino. Vamos aos números do primeiro set. Opa! Beleza, hein, cinegrafista? Fanfarrão. Vamos ver se consigo ajustar essas imagens. Vocês já estão, inclusive, já vendo os números estatísticos, enquanto eu não abro a boca, né? Porque eu estou ajustando as imagens, que beleza! Guido Pella, nenhum ace, 3 duplas faltas, 75% em primeiro serviço, 75% de pontos ganhos com o primeiro saque, 33% apenas com o segundo, uma quebra em 3 oportunidades e 39 pontos. O Clezar, com um ace, nenhuma dupla falta, 50% de primeiro serviço, 73% dos pontos ganhos com o primeiro saque, 47% com o segundo, nenhuma quebra em 5 chances e 36 pontos. O primeiro set durou 50 minutos com vitória do argentino Guido Pella por 6-4. 1-0 para o tenista natural de Bahia Blanca. E vamos agora trazer para você um compacto do segundo set dessa partida. Os jogadores já estão voltando, regressando à quadra para a continuidade da partida. Vai servir no primeiro game do segundo set, brasileiro Guilherme Clezar ao fundo. Na parte próxima do vídeo você verá, quando ele aparecer, claro, Guido Pella, da Argentina. Arriscou tudo aí, o Pella, na devolução do segundo serviço, só que alongou demais, bola fora, 15-0. Bom ataque de Pella, bela bola de Guido Pella, bem profunda, com top spin, para vencer o ponto, 15 iguais. Pegou na subida Clezar, é para a rede, cara. Aí está ele junto à rede, o voleio foi longo demais. Nossa, deu sorte aí o Clezar. Pra fora! Perdeu o Guido Pella, que chance! Depois do Clezar ter levado sorte ali num voleio, a bola tocou na fita, entrou curta, mas o argentino ainda se manteve no ponto, na tentativa da passada que ele cometeu o erro não forçado. 30-15. Segundo serviço. Vocês estão aqui na companhia de Ed Martinez na narração da TV8, trazendo para você o ATP Challenger Tour Finals. Vai para a rede Guido Pella, faz o voleio e aí está a bola vencedora do argentino. Bela jogada de Pella, 30 iguais. Pelo amor de Deus, né, Pella? Para com isso aí. Está na repetição, voleio de backhand. Com qualidade para vencer o ponto. 30 iguais. Big point. Logo no primeiro game do segundo set.
em cima da linha, o saque do Glazar. Na volta, longa demais a bola de backhand de Guido Pela. Graças, hombre. Bola fora, o argentino 40-30 game point para Guilherme Glazar ao serviço. Alguma coisa acontecendo na arquibancada, deve ser... Ah, tem uma criança aí gemendo, gritando, para criança, para garoto. Calma, garoto, porque a mamãe vai levar e o papai vai pagar o pato só pra variar. Essa é uma piadinha do Ivan Zimmerman, né? Especialidade dele. No approach, se deu bem agora o Glazar, tentou o contra-ataque. Guido Pela jogou na rede, game para Guilherme Glazar, que faz 1 a 0, segundo set. Muito bem, estamos de volta aqui pela TV 8, 1 a 1, segundo set. Recebendo novamente na partida Guilherme Glazar do Brasil, no confronto contra Guido Pela da Argentina. Bola fora, segundo serviço. Glazar, que foi finalista em 2014. E vai tentar a mesma campanha agora. Bola boa de Guilherme Glazar na borda da linha. O Pela meio desconfiado, mas acabou aceitando. A marcação, 15-0. Let primeiro serviço. Estamos neste momento com 11 minutos de partida neste... Segundo set, 1 hora e 1 minuto de jogo. Belo toque do Glazar. Pena que não o suficiente para matar o ponto. Pela veio para fazer a passada. Bela jogada, 15 iguais. Teve habilidade aí o Glazar em fazer o voleio curto, tal, mas infelizmente a bola acabou quicando um pouquinho demais a afeição para o Pela, que venceu o ponto. Na passada vencedora de forehand, 15 iguais, segundo serviço. Bola na linha do Glazar, vai pra rede, amigão. No backhand, oh, pra fora, mal Glazar na tentativa do bate pronto. Foi muito difícil o que ele tentou fazer aí. Uma pena, a bola acabou saindo, 15-30, situação complicada para o brasileiro que está no buraco. Excelente saque aberto, grande saque do Glazar. Erro forçado de Pela, 30 iguais. A torcida gostou do empenho do tenista brasileiro. A bola flutuou na última devolução de forehand do Glazar. A bola acabou passando além da linha de fundo. Bola fora, 30-40, break point. Grande bola de Glazar. Bola próxima linha, indefensável para o tenista da Argentina. Glazar salva o break point, como vocês podem observar no replay. Grande devolução aí do gaúcho para fechar o ponto. Estamos em iguais.
Segundo serviço. Além da linha de fundo, a devolução do Klesar na segunda bola, breakpoint número 2. Lembrando que o Guido Pella foi campeão em 2012 do ATP Challenger Tour Finals, jogado no Ibirapuera, piso rápido. Ele que foi campeão de 4 etapas Challengers. A última na semana anterior em Montevideo, no Uruguai Open, ao vencer Iñigo Cervantes da Espanha, que também está no torneio. Vocês viram aí erro cometido pelo Pella na devolução de backhand. Estamos em iguais, a segunda igualdade no game. É, devolução feita pelo Pella. Pelo Pella, maravilha, mais um trocadilho infame. Grande bola do Klesar, excelente drop shot, aí está, para fechar o ponto. Grande bola devolvida pelo Klesar. Na bola cruzada, atacando o backhand do argentino, que acabou colocando uma bola muito curta, dando todas as chances para o Klesar fazer o que bem entendesse. E aí saiu a deixada. Saiu a deixada que foi dentro da quadra, né, narrador, seu fanfarrão? Acorda, vantagem para Klesar. Segundo serviço. Bom ataque do Klesar, vai para a rede, cara. Ah, swing em volley. Ah, voleio, ainda chegou o Guido Pella, grande bola. Ainda chegou e com um backhand, com um revés, aplicou a passada para cima do brasileiro. Faz um bom jogo o argentino por aqui. Reveja o lance. Bem que tentou aí o Klesar, na última bola de voleio, ele tentou a cruzada, mas aí chegou com sobras Guido Pella para fazer a passada. É a terceira igualdade no game. Se eu não tiver perdido as contas, é claro. Porque a fase desse narrador, vou te contar, viu? Ele está, comete a dupla falta do Guilherme Klesar. É breakpoint para Guido Pella. Breakpoint número 3. Segundo serviço. TV8 trazendo para você o ATP Challenger Tour Finals, que você acompanha no canal YouTube TV8 Esportes Vídeos para o Brasil e para o mundo. Tentou a deixada. Klesar deixou na rede, literalmente. Mais uma gracinha do narrador que vos fala em meio a um momento trágico na partida, né? O narrador, acorda, né, cara? Aí está o Guido Pella quebra o saque do tenista brasileiro, 2-1 para o argentino neste segundo set de partida. Ele que venceu o primeiro pelo placar de 6-4. Voltamos dentro de instantes. Imagens do Esporte Clube Pinheiros, sede do ATP Challenger Tour Finals. Vamos acompanhar aqui momentos do primeiro jogo, segunda rodada, Grupo B, partida envolvendo Marco Cecchinato, da Itália, e Radu Albot, da Moldávia. Este é o grupo em que está presente o brasileiro Guilherme Klesar. Vantagem de uma quebra de serviço, Marco Cecchinato está aqui com triplo set point 40-0, 5-4 para o italiano. E aqui com um ace, ele vence o primeiro set. O Albot vai dar uma olhadinha na marca e passar o pé.
6-4 para Chequinato, primeiro set. Aqui veremos o Moldávio servindo para vencer o segundo set, 5-3, 40-30. Agora, a vez de ter a vantagem de uma quebra de serviço, está com o Moldávio. Pegou na subida Chequinato, mas na hora de descer, ele desceu demais e mandou no meio da rede. Ei, italiano, oriundi, 6-3 para Radu Albot neste segundo set. Partida empatada 1-7-1. Aqui o Moldávio lidera 5-2 e 30-0. Está muito próximo da vitória. Moldávio, Radu Albot. Grande bola na paralela para fazer a bola vencedora e chegar ao triplo match point. Ele perdeu a primeira partida para Guido Pella, vai reagindo, está conquistando vitória, é verdade, também em 3 sets contra Marco Chequinato, que falha na devolução de slice, deixou na rede, vence a partida Radu Albot da Moldávia no confronto contra Marco Chequinato da Itália. Virada para Radu Albot para cima do italiano, 2-7-1. 4-6, 6-3 e 6-2, placar final. E o Albot foi bem melhor, é verdade que ele não deve ter imprimido potência no serviço, 84% de aproveitamento do primeiro serviço e 81% de pontos ganhos com o primeiro saque. Além, é claro, da vantagem de 2 quebras de serviço. Se recupera Radu Albot e coloca Marco Chequinato da Itália na corda bamba na competição. Tudo bem, vocês estão vendo aí os placares das 2 partidas válidas pelo Grupo A, fase round robin, segunda rodada. O tenista espanhol Daniel Muñoz de la Nava venceu a Farrukh Dustov do Uzbequistão por 7-6, 6-1 em 1 hora e 22 minutos. Na segunda partida, Inigo Cervantes, também espanhol, chega a sua segunda vitória ao passar por Paolo Lorenzi da Itália em sets diretos 6-4 e 6-3 em 1 hora e 36 minutos. Classificação do Grupo A após 2 jogos. E liderança do Inigo Cervantes com 2 vitórias em 2 jogos, muito próximo da classificação, está o tenista espanhol. Em segundo lugar está o outro espanhol, o Muñoz de la Nava, com 3 sets a favor e 2 contra. Em terceiro, Paolo Lorenzi, com 2 sets a favor e 3 contra. Erro na devolução de Guilherme Clezar neste primeiro ponto, 15-0, 4-3 para o argentino Guido Pella neste segundo set de partida. Segunda rodada, Grupo B do ATP Challenger Tour Finals, temporada 2015. Ah, no golpe de slice acabou falhando na devolução. O Clezar jogou na rede, 30-0. Estamos neste momento no 8º game deste segundo set de partida. Esta é a quadra do Esporte Clube Pinheiros, sede do ATP Challenger Tour Final São Paulo 2015. Pegou mal na bola no golpe de backhand, tentou descer neste golpe de backhand, mas impreciso, infelizmente foi o Clezar nesta devolução. 40-0, game point. Bom saque, mas se virou como pôde o Clezar, bem para o ataque. Excelente devolução de backhand, grande bola, provocando erro forçado de Pella, 40-15. Ainda tem um bom saldo no game, o tenista argentino, 2 game points para manter a vantagem de uma quebra. O legal seria se houvesse uma quebra em favor do Clezar, né?
Continua zerado no quesito, ele teve as suas chances para quebrar o saque, não só no primeiro como também no segundo sets. E bola fora. Bola longa demais na devolução do Clezar. Bola fora, game para Guido Pella, que faz 5 a 3 neste segundo set. Segunda rodada do torneio ATP Challenger Tour Finals, Grupo B, Round Robin, que você confere aqui na TV8. Servindo para salvar a partida, o brasileiro Guilherme Clezar, em 3-5. Segundo serviço. E foi uma boa devolução do Clezar, pena que a bola acabou saindo além da linha de fundo. Bola fora, 0-15. Nono game, segundo set. Neste momento estamos com 1 hora e 28 minutos de partida. Neste segundo set temos 38 minutos. Erro de Pella na devolução, na paralela, bola na rede, 15 iguais. Esta é uma das últimas chances para o Guilherme Clezar se manter na partida. É manter o saque e na sequência ele tem que quebrar o serviço do argentino. Para se manter no segundo set. Segundo serviço. Dupla falta. A bola saiu, mas o Pella pediu a presença do árbitro de cadeira, o Richard Hein. Apontou a marca o Pella e deu fora. Confirmou a bola fora. Correta a marcação, né? Realmente eu tive a impressão de que a bola saiu. Só que o Clezar está questionando e ainda questiona. Agora é a vez do Pella mostrar a marca. Mas claramente a bola foi... Ih, vai pedir para ele voltar para... Ah, não. Dessa vez não. Pensei que o Pella ia pedir para o árbitro de cadeira voltar para ver a marca, mas ele já viu, não teria sentido nenhum. Como assim? Então, dupla falta ficou para a história. Dupla falta cometida pelo Clezar. 15-30 a 2 pontos da vitória. O argentino Guido Pella. Está no buraco o brasileiro. Vamos lá, segundo serviço apenas. Não se aproximou da linha de base o argentino. Ah, não. Pegou mal na bola, Guilherme Clezar jogou para fora. 15-40, duplo match point para Guido Pella, para chegar à sua segunda vitória na competição. Segundo serviço. Vamos lá, Clezar. Vamos lá, guri. Na linha, o segundo serviço. Muito corajoso. Drop shot do Clezar, mas chegou com muita facilidade o Pella. Com muita sobra. Impressionante. Grande jogada do argentino. Para vencer o confronto contra o brasileiro Guilherme Clezar por 2 sets a 0. Excelente jogo de Guido Pella. 6-4 e 6-3. Placar final. Clezar ainda tem chances, uma vitória e uma derrota. O Pella já está bem mais próximo da semifinal, com a vitória em sets diretos para cima do gaúcho Guilherme Clezar, 6-4 e 6-3. Aí o público presente saindo após este último jogo da segunda rodada do Round Robin do ATP Challenger Tour Finals. Muito bem, tivemos um bom jogo no Esporte Clube Pinheiros, mas infelizmente o Guilherme Clezar perdeu a partida em sets diretos, 6-4 e 6-3, placar final. No confronto contra o argentino Guido Pella, o segundo ranqueado dentre os participantes do ATP Challenger Tour Finals 2015, que você confere aqui na TV8.
Vamos trazer aqui os números finais. Guido Pela com 4 aces. Interessante, 4 aces do Pela. Ele não tem sacado tão potente assim para chegar a este número, mas enfim. 3 duplas faltas, 77% de primeiro serviço, 76% dos pontos ganhos com o primeiro saque e apenas 38% com o segundo, mas se virou bem o argentino como pôde. 3 quebras em 7 oportunidades e 70 pontos. O Klesar com 5 aces, 3 duplas faltas, 42% apenas de aproveitamento do primeiro serviço, 80% dos pontos ganhos com o primeiro saque e 41% com o segundo. Uma quebra em 5 oportunidades e 60 pontos ganhos. A partida já acabou, né, na dura corda. A partida durou 1 hora e 30 minutos com vitória do Guido Pela da Argentina por 2-7-0, parciais de 6-4 e 6-3. Aproveitando aqui as últimas imagens deste segundo dia de jogos do ATP Challenger Tour Finals, vamos fazer aqui uma revisão daquilo que aconteceu na rodada, a segunda dos grupos da fase Round Robin. No grupo A tivemos a vitória de Daniel Muñoz de la Nava da Espanha sobre Farrukh Dustov do Uzbequistão, 7-6-6-1 em 1 hora e 22 minutos. Em seguida, vitória de Inigo Cervantes, também espanhol, vencendo a Paolo Lorenzi da Itália, 6-4 e 6-3 em 1 hora e 36 minutos. Pelo grupo B, aliás, antes de falar do grupo B, vamos à classificação, né, o narrador fanfarrão. Após duas partidas jogadas, Inigo Cervantes lidera com 2 vitórias. Em segundo lugar está Daniel Muñoz de la Nava, 1 vitória e 1 derrota, 3 sets a favor, 2 sets contra. O Paolo Lorenzi ainda tem chances e tem um confronto direto contra o Muñoz de la Nava na última rodada. Está em terceiro neste momento, 1 vitória e 1 derrota, 2 sets a favor e 3 contra. E o Farrukh Dustov do Uzbequistão já está eliminado com 2 derrotas, não tem a menor chance de classificação, já que as próximas partidas serão o Inigo Cervantes, espanhol, enfrentando exatamente o último colocado, Farrukh Dustov, enquanto que disputam para a segunda vaga para a semifinal, Paolo Lorenzi, da Itália, e Daniel Muñoz de la Nava. O vencedor vai para a semifinal como segundo colocado do grupo A. Grupo B, resultados. Agora sim, grupo B. Marco Cecchinato, da Itália, cabeça 4, tomou a virada para o moldávio Radual Bot por 4-6, 6-3, 6-2. O jogo durou 1 hora e 36 minutos. No outro jogo, sets diretos, vitória de Guido Pela, da Argentina, confirmando seu favoritismo contra o convidado brasileiro Guilherme Klesar, 6-4 e 6-3 em partida. E a gente acabou de mostrar aqui na TV8, durou 1 hora e 30 minutos. Classificação, o Pela é líder com 2 vitórias em 2 jogos, Radual Bot está em segundo com 1 vitória e 1 derrota, 3 sets a favor e 3 sets contra. O Guilherme Klesar, que liderava até antes desta partida, caiu agora para a terceira colocação, 1 vitória e 1 derrota, 2 sets a favor e 2 contra. Marco Cecchinato, da Itália, em quarto lugar, com 2 derrotas, não tem mais nenhuma chance de chegar à semifinal. A mesma situação do grupo A com relação à combinação dos jogos é a mesma do grupo B, porque o líder, até o momento invicto, Guido Pela, fará o segundo jogo do grupo B contra Marco Cecchinato, da Itália. Antes, Radual Bot da Moldávia e Guilherme Klesar do Brasil se enfrentarão pela segunda rodada, pela vaga com o segundo colocado do grupo B para a semifinal. Então vamos ver o que vai acontecer, teremos portanto uma terceira e última rodada do ATP Challenger Tour Finals muito emocionante. Você vai conferir aqui na TV8, a TV8 que vai mostrar em compacto o jogo que vai decidir essa vaga
entre Radu Albot, da Moldávia, e Guilherme Clezar, do Brasil. A diferença é de um set a favor e um set contra. O Radu Albot está na frente nesse quesito, Guilherme Clezar está atrás, mas o brasileiro ainda tem chance, basta vencer, mesmo que por 2 sets a 1, que ele estará classificado para a semifinal. Muito bem, então essas foram as informações deste segundo dia de jogos do ATP Challenger Tour Finals, que você conferiu aqui na TV 8. Vocês estiveram na companhia de Ed Martinez na narração. Muito obrigado por assistir a TV 8. Um abraço a todos e até uma próxima oportunidade. Tchau, tchau.